Oi, boa noite. Olha aqui onde nós estamos. Ó, um fogão a lenha. Todo mundo aqui, ó. Que delícia. Manda lâmpada. A churrasqueira. Não foi que não cabia ele. Tá uma turma aqui, ó. Benção de Deus. Vindo pra cá pra lá. Já vou filmar aqui. Agora aqui, ó. Mais algumas pessoas aqui. E o Yuri Kaique. Douglas Felipe. As mãos. Aqui tem uma barraca. Aí o dia que eu tava fazendo cerca lá e piorou mais ainda. A barraca do Eu Tirinho. parei, aí deu melhorado. Aí ontem eu tava... No meio lá, Vitor. Aqui no meio lá. Ali tem mais barraca. Lá atrás tem outra barraca. Lá pra baixo a lagoa. Então, mas só que eu pegar esse fio E começa. e final ficou da... No meio aqui, Vitor, pra cá. Pra cá. Só No de meio. buiando milho. Aqui todo mundo batendo papo. O Wilson, a Rô, a minha irmã Vilma. Todo mundo proseando. Fechar a mão assim, sabe quando Dia inesquecível. Olha lá o fogo. Olha lá. Aí esse negócio aí é Muito gostoso. esse nervo, ele incha.